anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Infundi, Senhor, vos rogamos, a vossa graça em nossos corações, para que nós, que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição. Pelo mesmo Cristo, nosso Senhor. Amém. Bonito na fé. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Palmas a Nossa Senhora, a Mãe Aparecida, que nos acolhe com amor, reza conosco, Mãe que intercede por nós. Sejam todos bem-vindos, que alegria, que bênção nos encontrarmos nesta Basílica Histórica e celebrarmos como irmãos e irmãs nosso encontro com Cristo no altar do Pai. Seja bem-vindo você que está aqui com a sua família, você que vem em Romaria com amigos e irmãos de sua comunidade. E a gente acolhe duas romarias que registraram sua presença e participação nesta missa em nossa Secretaria de Pastoral. A Romaria de Guaxupé, Minas Gerais, e Rio do Bananal, Espírito Santo. Quem é de Guaxupé, levanta a mão. Quem é de Rio Bananal, Deus abençoe. E abençoe a todos os devotos, vindos do sul, do norte, do leste, do oeste, do centro-oeste. A fé te trouxe aqui. E que na casa da mãe você receba as graças e bênçãos de Deus, que diante do altar do Senhor, pela fé, o seu coração veio buscar. Bênçãos para a sua vida, bênçãos para a sua família. Quero também saudar você que em sua casa, neste momento, se une conosco em oração, rezando através da TV Aparecida, Rádio Aparecida e Portal A12, e rezando também através das nossas redes sociais e do aplicativo Aparecida. Com alegria, eu acolho o padre Fernando, da Diocese de Caratinga, que concelebra comigo. Bem-vindo, padre Fernando, uma alegria tê-lo conosco. E também o diácono José Rodrigues, diácono da Diocese de Taubaté. Bem-vindo, uma alegria ter a sua presença. Acolho os queridos leitores, ministros que servem ao altar, o Edmar, músico do santuário. E vamos expressar nossa acolhida fraterna como irmãos e irmãs numa bonita salva de palmas, saudando também a todos que em suas casas estão rezando conosco. E é sempre pelas mãos de Nossa Senhora que elevamos ao coração de Deus nossos pedidos. Queremos hoje rezar pelos casais que celebram o aniversário de união matrimonial. Cícero César Costa e Maria Zelma Tenório Costa, Lázaro Martins Felipe e Maria de Fátima Guimarães Felipe. Que o amor seja sempre renovado no Cristo e que Deus abençoe a família que estes casais formaram na fé e no amor. Rezamos por aqueles que no dia de hoje celebram o dom da vida. A senhora Benedita Santos Miranda, 101 anos, Deus abençoe a vida dela com muita saúde e bênçãos para toda a sua família. Celebram também hoje o aniversário os missionários redentoristas, Padre Denis Francisco Rosa Oliveira e o Frater Caio Oliveira Bueno. Pedimos também pela vida de Danúzia da Silva, Aparecida Lamberti Baloreto, Juraci Coelho, Celso Dias Laranjeira. E rezo pela minha sobrinha Maria Lídia, que no dia de ontem completou 20 anos, que Deus abençoe, e por uma outra sobrinha, Franciele, que no dia de hoje celebra o seu aniversário. Que Deus as abençoe com muita saúde e muita paz. Também queremos rezar
pelos nossos irmãos enfermos. Pedimos pela saúde de Raimunda Pereira Lacerda, Wanda Paiva Simões, que vai passar por uma cirurgia, Fernando Fernandes, Alberto Simões e Viviane Pimenta de Lima. E queremos rezar a memória dos fiéis falecidos, familiares e amigos. No altar da ressurreição, fazemos memória daqueles que vivem com Cristo no céu. Sérgio Luiz Xavier de Araújo, Wanda Domingos Oliveira Lima, Alice Teodoro da Conceição. Colocamos essas intenções juntamente com tantas outras que ao longo do dia de hoje foram deixadas pelos devotos aqui no santuário, em nossa Secretaria de Pastoral e também pelo telefone 0300 210 1210. Com todos estes bonitos sentimentos que tocam o nosso coração, pedimos bênçãos e agradecemos a Deus tanto amor que Ele já derramou em nossa vida. Nos aproximemos então com Maria do altar do Pai e cantando com alegria, cantando como igreja, celebremos nosso encontro com Cristo, nosso Redentor. Que alegria quando me disseram: vamos à casa do nosso Pai. Que alegria! Que alegria quando me disseram: vamos à casa do nosso Pai. Na tua casa ao redor da mesa, os que vieram vão se dando as mãos, e tu contemplas toda essa riqueza de ver os filhos sempre mais irmãos. Que alegria quando me disseram: vamos à casa do nosso Pai. Que alegria quando me disseram: vamos à casa do nosso Pai. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Aquilo que rezamos deve ser também aquilo que vivemos. Em muitos momentos, nós cantamos o amor diante do altar, mas ainda temos dificuldade de viver este amor no dia a dia, de viver o amor em nossa casa, com a família, de viver o amor no ambiente do trabalho, de viver o amor na comunidade onde moramos. Um dia o Senhor vai nos reconhecer como seus discípulos se nós tivermos coragem de, nesta terra, amar o próximo como Ele primeiro nos amou. Pelas vezes, então, que ainda não amamos como Jesus, vamos ao Pai suplicar misericórdia, cantar o seu perdão em nossa vida. Senhor, que vieste salvar os corações arrependidos, piedade, piedade, piedade. Cristo, que viestes chamar os pecadores humilhados, piedade,
piedade. Senhor, que intercedeis por nós, junto a Deus Pai que nos perdoa. Bonito na fé, piedade, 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 piedade. Deus, Pai de amor e bondade, tenha compaixão de nós, perdoe nosso pecado, nos ensine a amar de novo e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Deus nosso Pai, aumentai em nós a fé, a esperança e a caridade. E dai-nos amar o que ordenais, para conseguirmos o que prometeis. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da carta de São Paulo aos Efésios. Filhos, obedecei a vossos pais no Senhor, pois isto é que é justo. Honra teu pai e tua mãe, é o primeiro mandamento, que vem acompanhado de uma promessa, a fim de que tenhas felicidade e longa vida sobre a terra. Vós, pais, não revolteis os vossos filhos contra vós, mas, para educá-los, recorrei à disciplina e aos conselhos que vêm do Senhor. Escravos, obedecei aos vossos senhores deste mundo, com respeito e tremor de coração sincero, como a Cristo, não para servir aos olhos, como quem busca agradar aos homens, mas como escravos de Cristo, que se apressam em fazer a vontade de Deus. Servi de boa vontade, como se estivesseis servindo ao Senhor, e não a homens. Vós o sabeis, o bem que cada um tiver feito, seja ele escravo ou livre, ele tornará a recebê-lo do Senhor. E vós, senhores, fazei o mesmo para com os escravos. Deixai de lado a ameaça. Vós sabeis que o Senhor deles e vosso está nos céus, e diante dele não há acepção de pessoas. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O Senhor cumpre sempre suas promessas. O Senhor cumpre sempre suas promessas. Que vossas obras, ó Senhor, vos glorifiquem, e os vossos santos, com louvores, vos bendigam. Narrem a glória e o esplendor de vosso reino, e saibam proclamar vosso poder. O Senhor cumpre sempre suas promessas. Para espalhar vossos prodígios entre os homens, e o fulgor de vosso reino esplendoroso. O vosso reino é um reino para sempre, vosso poder de geração em geração. O Senhor cumpre sempre suas promessas. O Senhor é amor fiel em sua palavra, é santidade em toda obra que ele faz. Ele sustenta todo aquele que vacila e levanta todo aquele que tombou. O Senhor cumpre sempre suas promessas. Música.
Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Pelo Evangelho o Pai nos chamou a fim de alcançarmos a glória de nosso Senhor Jesus Cristo. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus atravessava cidades e povoados, ensinando e prosseguindo o caminho para Jerusalém. Alguém lhe perguntou: Senhor, é verdade que são poucos os que se salvam? Jesus respondeu: Fazei todo o esforço possível para entrar pela porta estreita, porque eu vos digo que muitos tentarão entrar e não conseguirão. Uma vez que o dono da casa se levantar e fechar a porta, vós do lado de fora começareis a bater, dizendo: Senhor, abre-nos a porta. Ele responderá: Não sei de onde sois. Então começareis a dizer: Nós comemos e bebemos diante de ti, e tu ensinaste em nossas praças. Ele, porém, responderá: Não sei de onde sois. Afastai-vos de mim, todos vós que praticai a injustiça. Ali haverá choro e ranger de dentes, quando virdes Abraão, Isaque e Jacó, junto com todos os profetas no reino de Deus, e vós, porém, sendo lançado fora. Virão homens do Oriente e do Ocidente, do Norte e do Sul, e tomarão lugar à mesa no reino de Deus. E assim há últimos que serão primeiros, e primeiros que serão últimos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos e irmãs, vocês que se fazem presentes aqui na Basílica Histórica e você que reza conosco em sua casa pela rede Aparecida de Comunicação. Mais uma vez ouvimos a palavra de Deus. E quantas coisas bonitas esta palavra quer ensinar ao nosso coração. Então, na humildade, guardemos esta palavra, permitamos que ela transforme tudo o que em nossa vida precisa ser diferente, desde o pensamento, do olhar, da palavra e, acima de tudo, que ela transforme o nosso coração. Ao longo desta semana, nós estamos lendo a carta de São Paulo aos Efésios. Quem ontem participou da missa em sua comunidade ou acompanhou pela TV, escutou o início do texto que hoje foi concluído. O apóstolo Paulo faz uma bonita comparação do amor que Cristo tem pela igreja ao amor que o homem deve ter para com a esposa. A igreja é a esposa de Cristo, e este mesmo amor deve estar presente na relação do marido, da mulher e dos filhos, da família. O mesmo amor que Cristo tem pela igreja é este amor que deve unir e santificar a nossa família. Ontem, no trecho que ouvimos da carta aos Efésios, São Paulo dizia: Mulheres, sejam submissas aos vossos maridos, como convém ao Senhor. A submissão da qual São Paulo fala
em nenhum momento é para a mulher se colocar como subjugada pelo marido, como se fosse uma propriedade do marido, ou a mulher que deixa o marido escolher tudo para ela, diz sim, ela vai, diz não, ela não vai. Não é nada disso, porque todas essas atitudes são contrárias à verdade do amor. O amor tem que nos educar para a liberdade. O amor que escraviza, que prende, que diminui, que machuca, é qualquer coisa, menos amor. Por isso São Paulo diz: mulher, amai os vossos maridos e sede submissos a eles como convém ao Senhor. E o Senhor ama, entregando a vida. Não é ser submissa ao capricho do esposo, mas é viver com ele tudo aquilo que o amor pede que sejamos para o outro. Maridos, amai as vossas esposas como Cristo amou a igreja e por ela se entregou. Que o homem realmente viva esta bonita relação de ser na vida da esposa companheiro, amigo, fiel, presente. É triste reconhecer que em algumas realidades ainda há maridos que tratam mulheres como se elas fossem objetos. Marido, a mulher é carne da tua carne. O amor fez isso no matrimônio. Um se tornou a carne do outro. Então, se o marido fere a esposa, não só fisicamente, fere verbalmente, agride, é violento, ele está machucando a ele mesmo. Como na comunidade também, quando nós, irmãos e irmãs, unidos no coração do Cristo, a igreja é o corpo do Cristo, quando nós nos ferimos, nos agredimos, quando eu machuco intencionalmente o outro, eu também saio ferido. Essa é a dinâmica do amor, que tem que estar presente na relação da família, na relação da comunidade. E hoje o texto começa com uma palavra para os filhos. Filhos, sejam obedientes aos vossos pais em tudo, porque isso agrada ao Senhor. Filhos, honrem o pai e a mãe. E tudo aquilo que o filho faz como amor ao pai e à mãe, o coração de Deus nunca esquecerá. Hoje há filhos que, quando o pai e a mãe mais precisam, eles os abandonam. Ou colocam num asilo, ou deixam lá à mercê da sorte em suas casas. Filhos, a caridade e o amor oferecido aos seus pais, até o último dia que eles viverem aqui na terra, esta caridade, o coração de Deus não esquecerá. É tão bonita a palavra quando o apóstolo diz: filhos, sede obediente aos pais. Muitos filhos hoje se perdem, se ferem, porque não seguem o conselho que o pai e a mãe deu. O que é obedecer o pai, obedecer a mãe? É a mesma dinâmica de obedecer a Deus. O que é a obediência? A obediência é quando o meu coração é capaz de compreender que existe um amor que cuida de mim. Isso é obediência. Compreender que existe o amor do pai e da mãe que cuidam de mim. Existe o amor de Deus que cuida de mim. Isso é obediência. E quem obedece o pai e a mãe, quem obedece ao Senhor, caminha com esperança e com alegria e não deixa nada abater ou destruir quem você é. Obedecer o pai e a mãe é reconhecer: existe um amor que cuida de mim, existe um amor que quer o meu bem, existe um amor que é capaz de dar a vida para salvar minha vida. Esta é a obediência que Deus quer que tenhamos para com os nossos pais. E o amor está presente em toda a dimensão da fé. O amor é a realidade daqueles que caminham com Jesus. O amor é que nos faz permanecer no Cristo. O amor é que enche nossa vida de esperança. Por isso, no Evangelho de hoje, Jesus vai falar justamente da importância do amor. Chegaram para Jesus e fizeram a ele uma pergunta: Senhor, é verdade que serão poucas as pessoas que vão conseguir se salvar? É verdade, Senhor, que são poucas as pessoas que vão se salvar? Jesus não disse são poucas ou muitas. Jesus diz o que cada um deve fazer para que a vida possa acolher a salvação, dom que o Pai oferece. Jesus disse: esforçai-vos por entrar pela porta estreita, porque larga
Grande é a porta que nos conduz à perdição. Mas, Padre, quando Jesus fala que a salvação é passar pela porta estreita, então é difícil se salvar? Jesus não está falando que é difícil, até porque Ele deu a vida para nos salvar. Vamos entender o que é esta porta estreita, porta pela qual nós precisamos passar para chegar ao lugar da vida vitoriosa. No tempo de Jesus, havia a bonita profissão do pastor. Eram homens humildes, mas que tinham um importante trabalho. O pastor de manhã recolhia o seu rebanho, levava o rebanho onde haviam verdes pastagens e águas cristalinas. E ali ele ficava o dia todo acompanhando as ovelhas. Ao findar do dia, o pastor trazia as ovelhas de volta para o redio, para o aprisco. E para saber se todas as ovelhas que tinham ido para os prados verdejantes haviam retornado à segurança do aprisco, a ovelha retornava para o redil, passando por uma porta estreita. Assim, o pastor podia contar se todas as ovelhas que tinham ido voltariam. Por que a porta é estreita? Porque assim só entra uma ovelha por vez. E após todas as ovelhas estarem dentro do aprisco em segurança, o pastor deitava nesta porta, para que a ovelha não saísse, para que o lobo e o ladrão não entrassem. A porta estreita é a expressão de que o amor do Cristo tem que ser a medida da nossa vida. Se não fizermos do amor do Cristo a medida da nossa vida, não passaremos pela porta estreita. Se alguém está obeso de orgulho, obeso de ódio, obeso de maldades, não passa, a porta para a vida é estreita. Quem vive carregando um monte de coisas na vida, fardos pesados, ganâncias, um amor exagerado aos bens materiais, um amor exagerado, né, ao poder, esta pessoa se torna tão grande, tão larga, não passa, a porta é estreita. Então façamos do amor do Cristo a medida da nossa vida, assim entraremos pela porta estreita e chegaremos ao céu, o redil que Deus preparou para todos nós, onde a vida é vida plena. E Jesus continua dizendo: o amor tem que estar presente em tudo, é o amor que nos fará entrar na glória e no coração do Pai. E Jesus diz: há muitas pessoas que na vida fingiram amar. Há muitos cristãos que passaram uma vida inteira fingindo amar, fingindo rezar, fingindo que amavam a Deus sobre todas as coisas e que amavam o próximo como a si mesmos. Jesus vai dizer: depois que as ovelhas tiverem passado pela porta estreita, aqueles que deixaram o amor ser a medida da vida, o amor no olhar, o amor na palavra, o amor nas ações, o amor naquilo que guardou no coração, então o pastor fechará a porta. E poderão chegar os atrasadinhos, e ao verem a porta fechada, vão começar do lado de fora a bater: Senhor, abre para nós. Jesus vai dizer: mas quem são vocês? Como assim, Senhor, quem somos nós? Nós nos encontrávamos todo domingo na igreja. Eu estava lá firme, comungava todo domingo, pagava o dízimo fielmente, rezava o terço, usava aquela cruz no pescoço. O Senhor sabe quem eu sou? Jesus vai falar: não sei, eu não te conheço. Porque eu queria que no mundo você fosse amor, você preferiu ser ódio. Eu queria que no mundo as suas mãos fossem partilha, você preferiu guardar só para si. Eu preferia que no mundo você fosse paz e você acabou sendo violento com as pessoas. Eu queria que no mundo você fosse justo, mas você viveu completamente contrário de tudo aquilo que o amor ensina e quer nos levar a ser. Seremos reconhecidos por Cristo se o amor dele for a medida da nossa vida, da nossa justiça, do nosso perdão, da nossa compaixão. Seremos estranhos ao Senhor se tudo aquilo que ele ensinou nós não procuramos praticar. Não entrará no céu aquele que apenas tem aparência de ovelha, mas coração de lobo. Entrará no céu aquele que se revestiu do amor do Cristo e fez do amor a sua maior missão neste mundo. Que o Senhor nos dê esta graça de, na humildade, deixarmos o amor dele
ser medida de tudo o que vamos viver. E que Maria possa também nos ajudar a converter o nosso coração. Se estamos inchados de orgulho, maldade, arrogância, mágoas, deixemos o perdão de Deus nos purificar. Deixemos o amor nos dar a medida certa. Então entraremos para a festa da vida com o Senhor, que é o nosso pastor. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre. Nos coloquemos todos em pé e ao Senhor elevemos nossas preces. Após cada pedido rezado no altar, vamos dizer juntos: Senhor, escutai nosso clamor. Senhor, escutai nosso clamor. Vós que sois nossa vida, conservai-nos em vossa misericórdia. Senhor, escutai nosso clamor. Vós que nos destes vosso Filho para nossa redenção, fazei-nos alcançar vossa salvação. Senhor, escutai nosso clamor. Vós que sois bondade infinita, dai-nos a graça de viver esse vosso dom. Senhor, escutai nosso clamor. Vós que sois nosso Deus, ajudai-nos a vos amar e vos servir com alegria. Senhor, escutai nosso clamor. Ó Pai, acolhei nossa oração. Dai-nos a graça da conversão do coração e que tudo o que formos fazer seja feito na graça do amor de Jesus, Ele que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Aqueles que têm lugar podem se sentar. Momento do ofertório. Na mesa de Deus, colocamos os dons do pão e do vinho. Coloque também no altar do Senhor o seu coração, a sua família, como um grande ofertório de amor. Você que está aqui no santuário e deseja também fazer a sua oferta, é só caminhar em direção aos cofres que estão espalhados ao longo da Basílica. É claro que diante do grande número de devotos, talvez isso não seja possível agora. Mas caso você queira fazer a sua oferta, ao final da missa, quando estiver mais tranquilo caminhar no santuário, você poderá então deixar aí a sua oferta de amor e partilha. Você que reza conosco em sua casa e neste momento também quer ofertar, quer partilhar como expressão de gratidão, tudo recebemos de Deus como dom de amor. Você pode ligar para 0300 210 1210 ou, caso queira, abra a câmera do seu celular, aponte para este código que está do lado esquerdo da tela da sua TV. O QR Code vai te levar para a página de ofertas da Casa da Mãe Aparecida. Por sua partilha de fé, por sua doação de amor, nossa gratidão e que Deus abençoe a todos. Cantemos. Prova de amor junto à mesa partilhar, é sinal de humildade nossos dons apresentar. Acolhei as oferendas deste vinho e deste pão, e o nosso coração também. Senhor, que vos doastes totalmente por amor, fazei de nós o que convém. Acolhei as oferendas deste vinho e deste pão, e o nosso coração também. Senhor, que vos doastes totalmente por amor, fazei de nós o que convém. Rezemos, irmãos e irmãs, para que a oferta do pão e do vinho, a partilha de amor que o teu coração fez neste altar, que tudo seja acolhido pelo Pai do Céu Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. A maior oferta é entregar a Deus o próprio coração
como fez Nossa Senhora. Por isso, ó Pai, olhai com bondade as oferendas que colocamos diante de vós, que seja para a vossa glória a celebração que na fé nós realizamos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Nascendo na condição humana, Jesus renovou inteiramente a humanidade. Sofrendo a paixão, apagou nossos pecados. Ressurgindo glorioso da morte, trouxe-nos a vida eterna e ensinou que o amor tem que ser a medida da nossa vida. Subindo triunfante ao céu, abriu-nos as portas da eternidade. Por isso, enquanto esperamos a plenitude do vosso reino, unidos aos irmãos e irmãs, unidos aos anjos e a todos os santos, nós proclamamos a vossa glória, Senhor, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para o perdão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Jesus está aqui, tão certo como o ar que eu respiro, tão certo como a manhã que se levanta, tão certo como eu te falo, ele pode me ouvir. O amor está aqui. O amor está aqui. Tão certo como o ar que eu
respiro, tão certo como amanhã que se levanta, tão certo como eu te falo, ele pode me ouvir. O amor, a paz, o perdão e a vida estão aqui, porque Jesus está no meio de nós. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida, o cálice da salvação, e vos agradecemos, porque nos tornastes dignos de estar aqui, na vossa presença, e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Dom Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Estenda sua mão para o altar. Unidos a Cristo, queremos elevar ao coração de Deus a nossa vida. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, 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 amém. A oração faz com que permaneçamos em Jesus. E é permanecendo no Cristo que nós vamos trazendo o amor dele para a nossa vida. E um dia poderemos dizer: eu amo como o Senhor me ama. Então passaremos pela porta estreita que nos leva ao coração do Pai do céu, o lugar da vida. Rezemos para estar no Cristo e que o amor dele esteja em nós. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos, ó Pai, de todos os males, e dai-nos hoje a vossa paz, que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos livres do pecado, protegidos de todos os perigos, e enquanto vivendo na esperança que nos vem pela fé, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Só um coração que escolhe viver o amor é que encontrará a verdadeira paz. Rezemos juntos. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados,
mas a fé que anima a vossa igreja, e dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom. Feliz quem no seu amor confia. Eis o Cristo, Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo e o sangue do Cristo que comungamos neste altar nos revistam da grandeza do amor, do perdão, da caridade, da humildade e da compaixão. E que, vivendo o amor aqui na terra, um dia Cristo nos leve com Ele para a vida eterna. Amém. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Nesta alegria de saber que Cristo está em nós, o amor habita a nossa vida, que também possamos nos comprometer em ser amor na vida dos irmãos. Olho em tudo e sempre encontro a Ti. Estás no céu, na terra onde for, em tudo que me acontece encontro Teu amor. Já não se pode mais deixar de crer no Teu amor. Diga, é impossível. É impossível. É impossível.
impossível não te encontrar. É impossível não fazer de ti meu ideal. Bonito na fé. É impossível. É impossível não te encontrar. É impossível não fazer de ti meu ideal. Então peçamos, Jesus manso e humilde de coração, fazei nosso coração semelhante ao vosso. Oremos. Ó Deus, que os vossos sacramentos produzam em nós o que significam, a fim de que um dia entremos em plena posse do mistério que na fé agora celebramos, e que o vosso amor, Senhor, que nos alimenta, que nos fortalece, que nos traz paz e esperança, também revista nossa vida de amor. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Voltemos o nosso olhar para a imagem da Mãe Aparecida. Estenda a ela a sua mão de filho e filha. Cantávamos: no coração da mãe é onde eu quero estar. Se coloque no colo de Maria. Receba dela todo o carinho, toda a ternura, e que o olhar da mãe possa acalmar o seu coração, tirar as suas angústias e te trazer paz. No colo de Maria recebemos Jesus. Ele é o dom da paz. Renovemos a consagração da nossa vida, da nossa família, à proteção da Mãe Aparecida. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Dai-nos a bênção, ó Mãe. Dai-nos a bênção. Bonito na fé. Ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida, dai-nos a bênção. Ó Mãe querida. Ó Mãe querida. Nossa Senhora Aparecida. E juntos a Mãe Aparecida, ela que é auxílio dos cristãos, saúde dos enfermos, elevemos a Deus uma prece por todos os nossos irmãos doentes. Pensemos naqueles que estão hospitalizados, os que realizam o tratamento de saúde em suas casas,
e recebem o cuidado e o amor da família e dos amigos. Rezemos também pelas pessoas que cuidam dos doentes, que tenham paciência, caridade e muito amor. O remédio alivia a dor do corpo, mas são os gestos de amor que mantêm a esperança na alma da pessoa que sofre. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Ó Deus de amor e bondade, nossa vida está segura em vossas mãos. Derramai sobre vossos filhos e filhas, que vivem na caminhada da vida, o mistério humano da dor. Que eles possam se sentir unidos à cruz do Cristo, e que o amor de Jesus traga a eles a força para que o sofrimento não lhes roube a esperança nem o significado da vida. Ó Pai, nossa vida está segura em vossas mãos. Alcançai com o vosso amor misericordioso todos aqueles que estão nos leitos dos hospitais, mas que confiam na graça da vossa bondade e suplicam por cura e libertação. Aliviai aqueles que sofrem na alma a depressão, a ansiedade, a síndrome do pânico, aqueles que ficam paralisados pelo medo, que a fé dê a eles esperança e que na esperança voltem a caminhar. Abençoai, Senhor, aqueles que estão na luta para vencer o câncer. Nós sabemos que nenhuma doença é maior do que a vida, e o vosso amor é maior do que tudo aquilo que nos acontece. Toca, Senhor, na nossa vida. Toca, Senhor, em nossos irmãos que sofrem. E traga para eles, ó Pai, a cura, a libertação, a plenitude da vida. Por isso suplicamos, se quiseres, Senhor, cura-me. E Jesus responde: eu quero, fica curado. Basta acreditar. Permita que o amor de Deus possa o seu coração alcançar. Se quiseres, Senhor, cura-me. Se quiseres, Senhor, cura-me. Sim, eu quero, estás curado. Diz o Senhor Jesus, esta é a nova lei do amor. Bonito na fé. Se quiseres, Senhor, cura-me. Se quiseres, Senhor, cura-me. Sim, eu quero. Estás curado, diz o Senhor Jesus, esta é a nova lei do amor. E que aconteça conforme o teu coração acredita. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida e São José, desça a bênção de Deus sobre a sua vida, sobre a sua família, sobre a sua romaria e sobre todas as pessoas por quem o seu coração está rezando. Venha a bênção do Deus, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, alegrai-vos sempre no Senhor, e de paz, e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Ergamos os braços, saudemos mais uma vez Nossa Senhora. Viva a Mãe Aparecida! Viva a Rainha e Padroeira do Brasil! Vivam os devotos de Nossa Senhora! Viva Jesus Cristo! Cantemos. Ao trono acorrendo da
Virgem Maria, exulta o Brasil.